Amém, pessoal? Graça e paz. Que você nessa noite, juntamente comigo e com o Ministério de Louvor, você possa estar adorando e exaltando o Rei dos Reis aí na sua casa. Então que você não possa ficar parado. Posso ouvir o som da liberdade vindo sobre nós, o som da vida do Espírito em mim. Posso ouvir o som de muitas correntes caindo ao chão, pois antes morto agora eu vivo só por ti. Na minha liberdade eu pulo e danço ao Senhor Deus. Na minha liberdade eu pulo e danço ao Senhor. Oh, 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 oh. Posso ouvir o som da liberdade vindo sobre nós, o som da vida do Espírito em mim. Posso ouvir o som de muitas correntes caindo ao chão, pois antes morto agora eu vivo só por ti. Sai do chão! Na minha liberdade eu pulo e danço ao Senhor Deus. Na minha liberdade eu pulo e danço ao Senhor. Oh, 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 oh. Não vou parar, eu vou gritar até o mundo me escutar. Não vou parar, não, eu vou gritar, vou até o mundo me escutar. Não vou parar, eu vou gritar até o mundo me escutar. Não vou parar, eu vou gritar até o mundo. Oh, oh. Eu pulo e danço ao Senhor. Oh, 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 que você nesse momento possa estar aplaudindo ao Rei dos Reis aí na sua casa. Oh, glória a Deus.